Programa não recomendado para menores de 12 anos. Então, pessoal, estamos chegando com mais uma live Must com visão de águia. Sempre trazendo grandes novidades para vocês que estão aí prestigiando a nossa audiência. Nós vamos bater um papo com um dos artistas mais completos, um dos atores mais completos da história do humor cearense. Nós vamos bater um papo com o ator e humorista Ciro Santos, com mais de 30 anos de trajetória de sucesso nacional e internacional. Mas, para vocês que estão aí em casa assistindo a nossa live Must, não saia daí, porque nós temos um papo bacana para conversarmos com o nosso amigo, o talentoso Ciro Santos. Todas as vidas que cabem neste palco são frações de uma única vida que se chama Ciro Santos. E todos que me ouvem estão incluídos nessa sagrada relação do humor com a arte e da arte com o coração. Um pacto com a felicidade, um flerte que treme o corpo, típico entre os amantes. Cada fantasia aqui é um delicioso mergulho dirigido ao bem-estar, ao sorriso, a uma lágrima. Viajo em cada gesto, em cada instante. Fico diante de lugares, de personagens, momentos deliciosos. E me envaidece saber que vocês, meus amigos, compartilham comigo de todas essas vidas. Vidas que através dos brilhos, maquiagens, gestos, verdades, são poucos, mas eternos momentos de prazer e alegria. E aí? Ixi, o homem botou uma luz profissional. Tem que ser, para você. Olha, tem que ser a profissional, né? É, vai lá na TV Diário. Ô, oh, coisa boa. E aí, Raidá, como estamos nessa pandemia? O sufoco é grande na pandemia. Mas o importante é que nós estamos aqui e dando continuidade ao nosso trabalho, né? Porque a gente traz, quer trazer coisa boa. Tivemos que nos reinventar, né, na realidade. Todos nós. É verdade. E você? Como é que você está fazendo para realizar os seus shows que não pode? 30 anos de Chico do Caranguejo. É, não, 30 anos de Ceará. 30 anos, vou para 31 anos de Ceará. Chico do Caranguejo, 22 anos em abril. 22 anos. 22 anos em abril, 22. Em cena todas as quintas-feiras e só paramos agora nessa pandemia. É o espetáculo de maior durabilidade do Brasil. É verdade, a gente sabe. E olha, a gente se conhece, o Manche tem 24 anos. Nós nos conhecemos antes de eu morar aqui. Antes, no Rio de você Janeiro. Você foi com o Paulo Diógenes ao Rio de Janeiro? Barra da Tijuca, não esqueço. É, e você lembra que vocês fizeram os Trapalhões, a gente estava lá. E tivemos uma grande parceria. Exatamente. Gostei do Charlie Chaplin. Olha aí. Charlie Chaplin tinha que eu ter. Eu tenho uma coleção do Charlie Chaplin. É mesmo, sabia. Todos os personagens. Tem até da minha altura. Que legal. E tem ele desse tamanho. Pronto. Quando eu ver um Chaplin, vou lembrar de você agora. Bacana demais. Mas me conta, Ciro, como é que você, nessa quarentena, nessa pandemia, como é que você está lidando com essa situação? É, o que acontece? A gente está se reinventando também. Eu fiz um projeto, eu ganhei um projeto do governo chamado Projeto Dentro de Casa, né, onde várias pessoas foram contempladas, eu fui um deles. E a gente... Isso já ajudou bastante. Nós montamos um espetáculo totalmente virtual, onde vai para o ar para as pessoas verem em casa, entendeu? Então, assim, é muito complicado fazer rir virtualmente, é muito complicado. Mas a gente conseguiu montar um espetáculo bonito, que vem um pouquinho de tudo. Vem um pouquinho de mágica, um pouquinho de bate-papo, um pouquinho de brilho, um pouquinho de número com bonecos. Então a gente fez um pouquinho de cada coisa. E
Estamos também montando um canal do YouTube, que eu acho que agora todos nós, não só nós artistas, como muita gente, está passando para o virtual. Tem que passar para o virtual, né? E a gente está montando um canal... Nós estamos aqui totalmente. Totalmente virtual. Um canal de entretenimento, onde eu vou fazer vários tipos de coisas, entrevista, cozinha, bate-papo, viagens. Então, vamos mostrar um pouco disso tudo no YouTube. E tem que ser assim, Radar, porque é pela primeira vez, acho que não só eu, como todos, ninguém imaginava ficar 120 dias sem atuar. 120 dias sem pisar num palco. É muito complicado, viu? Não é só financeiramente, não. É complicado mesmo da gente estar parado, estar sem fazer isso. Porque tudo isso é um trabalho que exige todos os dias estar fazendo para a mente funcionar. Deixa de treinar, né? Exatamente, a gente deixa de treinar. E principalmente eu que trabalho com improviso, que todo dia é um treino, todo dia é um público diferente, e eu aprendi muito nesses 22 anos só de Tigre do Caranguejo, eu não sei como vai ser quando voltar. Juro por Deus, acho que vai ter que ser um comecinho, tudo caminhando devagarzinho para poder pegar o pique novamente. Bom, Ciro, a gente sabe, já assistimos, já gravamos várias vezes, sim, eu e você, nós já batemos muito papo sobre a sua história, sobre a sua carreira. Mas essa oportunidade de nós estarmos pela nossa live, trazendo através do nosso Instagram, que vai já, quando terminar, vai para o IGTV, legal, vai para o mundo todo, e pela TV Diário, você pode baixar no mundo inteiro, baixa o nosso aplicativo TV Manche grátis, no App Store, no Google Play, você assiste a TV Diário ao vivo, às 22h15. Eu queria saber de você o seguinte, que você... Vamos voltar lá no seu passado. Como, sim, é que começou tudo? Porque você nasceu no Rio de Janeiro, não é isso? Sim, nasci no Rio de Janeiro. Estou aqui há 30 anos. Nós somos cearocas. Nós somos cearocas. Estou aqui. Agora já sou um cidadão cearense, né? Sou um cidadão cearense, recebi o título. Acabou de receber o título. Exatamente. Eu recebi fortalezense. Estou esperando, sim, o cearense. Ah, vai chegar, tudo aqui da terra, tudo da terra. E aí eu fiquei muito feliz porque eu acho que eu contribuí muito, o Ceará, a Fortaleza contribuiu muito para a minha carreira também, porque eu cheguei aqui, quando eu cheguei aqui, muita coisa aconteceu, eu cheguei no comecinho do humor, né? Mas eu também contribuí muito para todo mundo, para a felicidade de todos, para essa nova geração que hoje os pais apresentam os filhos, o nosso humor, o meu, de Rocicléia, o de Paulo, o de Escolástica, da Mastopitaco, enfim. E, então, é muito gratificante para mim ver o que eu consegui fazendo o que eu mais gosto, que é fazer arte, é dar felicidade para as pessoas, entendeu? Então, isso me deixa muito feliz, bastante feliz mesmo, porque no Rio eu trabalhava em teatro também, mas eu vivendo era bancário. A nossa arte, né? Vivendo a nossa arte é a melhor coisa do mundo. E no Rio eu era bancário também. Então eu misturava as duas coisas e era correria. Agora não, agora eu só faço arte. E mesmo assim, nessa pandemia, a gente continua fazendo arte. Eu hoje acordei, vi o sol e logo pensei, vamos ver o amor, esquecer essa dor, e tudo isso vai passar. Segunda-feira vai voltar a ser segunda. Juro, tudo vai passar. Juro, e nos abraçar. Senti nesse mês um amor por mim, por vocês. A saudade bateu e você recebeu a minha videoligação. Agora vi que mesmo só nós aprendemos. Juro, isso vai passar. Juro, nunca diga não. Eu juro que dias melhores virão. Dias melhores virão. Melhores virão. Dias melhores virão.